Olá! Neste vídeo vou mostrar como mudar o som do alarme no seu celular POCO. Para fazer isso, vá para as configurações e depois role para baixo até encontrar som e vibração. Depois, clique em Alarme, e isso vai te levar para essa loja de temas irritante. Mas eu sugiro que você escolha um dos toques pré-instalados ou selecione um toque local a partir de um arquivo de áudio seu. Então, vou escolher os toques pré-instalados e depois ir para Alarme. E agora, isso vai me levar para a escolha real do alarme e eu posso escolher entre meus toques ou entre os alarmes aqui. Então, você pode, escolher qualquer um e ele será definido como seu alarme. E é isso por hoje. Não se esqueça de curtir e se inscrever. Até a próxima.